profissionais que participam aqui do nosso programa toda semana, a Almofada tem o poder de trocar a decoração assim, ó, num passe de mágica. Nós trocando a almofada, trocando as capas das almofadas, nós conseguimos deixar a nossa sala de estar ou a nossa sala de TV já com outra cara. E é sobre isso que eu vou falar hoje, direto aqui da Casa Máxima. A Casa Máxima que é especializada em almofadas, porque eles possuem ateliê próprio. E aqui a gente encontra tudo que é almofada, gente, a pronta entrega em qualquer tamanho. Desde a almofada mais pequenininha até aquela almofada maior, até para botar na cama também. A Casa Máxima também trabalha com futons. E aqui a gente pode encontrar a almofada pronta, já cheia, como essas que vocês estão vendo nas mais variadas estampas. Como também a gente pode levar só a capinha da almofada para trocar as nossas, dependendo da estação. É primavera, a gente coloca uma mais floral. É inverno, a gente coloca aquela que vai deixar o ambiente mais quente. E é verão, a gente coloca as cores do verão para dar aquele ar de verão na casa. Aqui na Casa Máxima, a gente já sai com a almofada, ó, direto, porque são muitas opções para nós escolhermos. E se não tiver nenhuma opção aqui que você goste, você pode mandar fazer. A Casa Máxima, além disso, possui tecidos à pronta entrega, alguns tipos de móveis, cortinas e tapetes. Os tapetes que são lindos e são de várias procedências. Ah, a Casa Máxima também agora tem persianas, as motorizadas, as persianas manuais, melhor qualidade. Você encontra duas Casa Máxima aqui em Porto Alegre, uma na Benjamin Constant e outra na Venceslau Escobar, para o pessoal da Zona Sul.